vamos, Cruzeiro! Vamos, vamos a ganhar! Acesse o site www.assalmex.org.br e nos ajude a ajudar. Assalmex, um elo de esperança. Cruzeiro! Quinta falta do Santos, cobrada pelo Everton, bola lá pra dentro da área, o desvio feito, Aranha! Gol! Marcelo Moreno! Gol do Cruzeiro! A cobrança de falta do Everton Ribeiro. Todo mundo vai pra bola. Se há um desvio, é do Marcelo. Não há um desvio do jogador do Cruzeiro que fecha. Acho que é o Ricardo. O que caracterizaria o impedimento. Então o desvio do Marcelo. Ela toca no chão. Aranha tenta. Ela escapa. Bola pro fundo do gol. Marcelo Moreno, camisa 18. Abre o placar para o Cruzeiro. Passa para jogar. Aí jogou com personalidade. E aí passou de presente. Deu uma bola de graça para o Henrique. Faz a abertura na direita. Dominou. Bateu pro gol. Marcelo Moreno. Ricardo Goulart pedia sozinho. Marcelo não bateu forte. Aranha pegou fácil. Que presente do Alan Santos, né? Esse é o tipo de erro que contra uma equipe com a qualidade do Cruzeiro você não pode cometer. É aí o time do Cruzeiro. Boa jogada do Egídio. Preparou o cruzamento para a área. O toque de cabeça! Depois com o pé o juiz está parando o jogo. O juiz está parando o jogo. Eu acho que ele deu toque de mão do Everton Ribeiro. Porque ele vai dar cartão amarelo e tem, olha, tá vendo lá no fundo, tá falando o Marcos da Penha. Tá marcando o toque de mão do Everton. Aí o cruzamento do Egídio. Tentou. A bola bate no braço dele. Bateu no braço dele e se ofereceu para ele fazer o gol. Tem que marcar falta, Paulo César. Tem que marcar falta sim, porque ele faz um movimento, domina, tem vantagem. Olha por essa imagem. Ele domina a bola com o braço e foi muito bem marcada a falta pelo adicional Marcos Penha, que chamou a atenção do gol. Chegada do Robinho, pode colocar o Santos na briga pelo título, olha ele aí, ó. Fez uma boa jogada pro Lucas Lima, que foi travado pelo Dedé. Chegou limpo na bola o Dedé, travando o lance. Olha aí o Lucas Lima, ouviu o que o Caio falou e resolveu botar pulga na orelha do técnico. Um cruzamento, um chute cruzado do Mena, e aí vai um pouco na conta da fase, né? Ele não fez nada de errado, parar a bola ali era difícil e arriscado da defesa chegar. O Lucas faz uma boa jogada, bate cruzado para dentro da área o Mena, ele tenta o desvio. Aí vem o time do Santos com o Robinho, faz a abertura na esquerda, Thiago Ribeiro tem a chance do gol, limpou, bateu para fora! Ele resmunga com ele mesmo, porque o contra-ataque foi ótimo. Robinho dominou, saiu do Léo, contou com uma falha do Lucas, depois a boa participação do Damião. E aí ele limpou, trouxe para dentro, tentou o canto. É o outro que tá precisando também tirar um pouquinho o peso, né? Perdeu dois gols contra o Londrina no meio da semana, impressionantes, dentro da área, dentro da pequena área. Põe na conta do gol perdido, Caio? Ou na conta do capricho? O tom do Egídio, agora sim o William. Bolão pro Ricardo Goulart, botou na frente, pé esquerdo! Cruzeiro! Ele tem um poder de conclusão dos mais eficientes. Repare como domina a bola, já tira da marcação e enche o pé esquerdo. O Cicinho cortou, o Thiago não chegou, do Egídio pro William, do William pro Ricardo, é só um toque para tirar do Nailson. E aí o Aranha fez um movimento de defender como se fosse voleibol, não conseguiu esticar o braço. E a bola vai pro fundo do gol. Ricardo Goulart, camisa 28. O artilheiro do Campeonato Brasileiro chega a 9 gols. E o Cruzeiro, com 3 minutos, aumenta a vantagem no Mineirão. 2-0. Tenta de novo com o Marcelo. Bem o Cicinho. Ricardo Goulart reaproveita. Boa bola pro Everton. Matou pro William, matou, cruzou e o Aranha pegou. O Santos vai ao ataque com o Cicinho.
Conseguiu se livrar da marcação do Egídio. Olhou para a área, rolou, chegou no Rildo, bateu de primeira, bateu para fora. Tiro de meta para o Cruzeiro. Cleber. Globo, a gente se liga em você. E pegou três adversários acima dele na tabela. Agora tenta chegar com o Thiago. Ficou na cara do goleiro, limpou, pega o goleiro Fábio. Fábio salva o Cruzeiro, Thiago perde o gol, cara a cara com o goleiro. Lucas Lima tentou o passe para o Robinho, corte feito. Yeah. O jogo está até bem equilibrado, o time do Santos está encarando bem o Cruzeiro. Agora essa jogada aí. Ah, é difícil fazer o gol, claro que é difícil fazer o gol. Né? Mas o Cruzeiro não está desperdiçando, não é hoje. Não está desperdiçando, foi uma defesa sensacional. Recebe o William. Jogou no meio para o Júlio Batista, devolução para o William, ficou na cara do gol! E ela passa raspando a trave! É, esse foi o lance que o Cruzeiro fez perder o gol. Né? Que tabela, hein? Olha que belíssima tabela. Vai chegando o time do Santos. Robinho ajeitou, limpou de pé esquerdo, bateu e ela passa à direita do Fábio. Não foi uma atuação assim brilhante, mas de longe o jogador do Santos que mais consegue desmontar os adversários, consegue... Aí o Rildo tem que abrir ali para receber, exatamente como ele fez. Cruzamento, a bola foi desviada, chegou o Robinho, chegou o Fábio, a bola foi afastada. A defesa do Cruzeiro tira na sequência com o Ceará. Houve o choque, o Fábio queria falta, o juiz entendeu que foi normal o lance. Recupera o Everton. Vai embora com o Júlio Batista, aqui na direita ele tem o Dagoberto, tocou para o Júlio. Tentou botar na frente, ficou na cara do gol! Gol! Júlio Batista! Gol do Cruzeiro! Arrancada espetacular, contra-ataque com a marca registrada do Cruzeiro. Com a visão de jogo, a velocidade e a precisão no passe do Everton. Conseguiu ganhar do Edu, que deu o bote o Júlio Batista. Olha como ele foi olhando para todos os cantos. Tinha na direita o Dagoberto, tinha na esquerda o Júlio. Bem demais o Júlio, tirou e não desperdiçou. Vai lá pro fundo do gol. Grande gol de Júlio Batista do Cruzeiro. Cruzeiro 3, Santos 0.